A Sagrada Família é perseguida por Herodes e seus soldados. Eles se perderam em sua fuga para o Egito e acabaram chegando no Brasil. A comédia fez brotar sorrisos na plateia. Márcio também é ator e aprovou a iniciativa. É uma oportunidade que a gente tem ver um teatro de qualidade, aproveitando aí o festival, né, na praça, para que todo mundo possa ter acesso, né? Essa edição do Fentepira chegou para consolidar o festival. O teatro indo de encontro ao público facilita muito, possibilita que pessoas que não tenham esse contato, esse hábito em assistir teatro, possam, possam participar também. Fernanda veio para o centro e acabou ficando para assistir a peça. Seu filho viu e não quis sair antes do final. Importante para ele também, para a gente. Ele sempre gostou. O resultado do sexto Fentepira foi positivo e superou as expectativas. O público cresceu muito assim, nessa edição, nessa sexta edição. A gente trabalhou nesse sentido, nessa busca mesmo, né? Trazendo espetáculos de qualidade. E o que o anjo quer? Eu preciso de sua ajuda. Yeah.